a votação que define quem será eliminado do BBB 22 está pegando fogo. Laís, Douglas ou Eliezer? Quem você quer eliminar? Já conta pra mim aí nos comentários a sua opinião. Os números atualizados da enquete já mostram um possível eliminado com alta rejeição. Vem chegando que eu te conto tudo. E aí, pessoal, eu sou o Will Silva, esse é o canal das estrelas e aqui você fica por dentro de todas as novidades do BBB 22. Se você não está inscrito, clica aí agora no botão inscrever-se, ativa o sininho e deixa aí o seu like, que a meta nesse vídeo é de 500 likes. Você vai ajudar muito o canal das estrelas, tá? Vamos já ficar de olho aqui nas enquetes, pessoal, porque ó, as enquetes já mostram um possível eliminado com alta rejeição, tá? Eu quero também saber a sua opinião. A sua opinião é sempre muito importante. Quem você quer eliminar? A Laís, o Douglas ou o Eliezer? Ó, o Votalhada, pessoal, todo mundo sabe que o Votalhada faz uma média geral das enquetes que rola aí na internet. Então, nas pesquisas dos principais sites, nesse momento soma mais de 1 milhão e 400 mil votos. Na média geral das enquetes dos principais sites, UOL, Extra Globo, Na Telinha, Notícias da TV, todos os sites, na média ponderada, a Laís tem uma rejeição absurda, 81,12% dos votos para dizer adeus. E aí o Eliezer aparece como o segundo mais votado, com 11,6%, e o DG com apenas 7,82% dos votos para sair do programa. Essa média, pessoal, ó, presta atenção nos números. Essa média ponderada de todas as enquetes dos principais sites. Então, ao invés da gente ir lá num site, olhar no outro, o Votalhada já faz uma média ponderada de todas as enquetes em todos os sites. E a Laís aparece com a rejeição absurda. Apenas no site Na Telinha, a Laís não é eliminada. O Eliezer é eliminado com 52,90%. A Laís com 45,40%. Só que na média, quem vai ser eliminada é a Laís com 81,12%. Nas enquetes do Twitter, já soma mais de 754 mil votos. E aí, a Laís aparece com 68,19%. O Eliezer com 26,44% e o Douglas com 5,37% dos votos. Vou até dar um zoom para você acompanhar comigo. 5,37% dos votos, corrigindo. A Laís com 68,19% e o Eliezer com 26,44%. Agora, nos canais do YouTube que a gente ama assistir, já soma mais de 800 mil votos. E a Laís continua com uma rejeição absurda, saindo em todas as enquetes de canais do YouTube com 81,80% dos votos. O Eliezer tem 11,38%, tá? E o DG com míseros 6,82% dos votos na média ponderada de todas as enquetes de canais do YouTube, que nesse momento soma mais de 800 mil votos. Nas enquetes de canais do Telegram, já soma quase 100 mil votos, tá? E a Laís aparece com 64,95%, o Eliezer com 30,34% e o DG com apenas 4,70% dos votos
para ser eliminado nas enquetes de canais do Telegram, certo? Aí a Laís não tem rejeição nessa enquete do Telegram. Por quê, gente? Muita gente no Twitter, no Telegram, fala que a Laís precisa ficar para continuar batendo de frente com o Arthur Aguiar, porque senão o programa vai flopar ainda mais do que já está flopado. Porque precisa de embate, né, no jogo. E aí, nessa enquete do Telegram e do Twitter, a rejeição da Laís é menor, porque o pessoal defende mais o entretenimento do que prefere eliminar por ranço, certo? Agora vamos ver na média ponderada de todas essas enquetes, ó. Já soma mais de 3 milhões de votos na média ponderada das enquetes de sites, Twitter, YouTube e Telegram. A Laís tem rejeição, 77,74% dos votos. Rejeição altíssima. É rejeição altíssima porque ela tem mais que o triplo do segundo mais votado, que é o Eliezer, com 15,38% dos votos nesse exato momento. O Douglas tem 6,87% dos votos para ser eliminado. Então é certo que nesse paredão o DG não vai ser eliminado, né, gente? O DG tem a menor porcentagem de votos na maioria das enquetes. Aliás, em todas as enquetes, o DG é o menos votado para sair. Só que a gente vê também que a diferença da Laís para o Eliezer é muito grande, principalmente quando a gente analisa essa média ponderada de todas as enquetes, onde a Laís tem mais que o triplo de votos do segundo mais votado, tá certo? 77,74% dos votos para ser eliminada. Lembrando, pessoal, que esses números eles vão mudar ainda mais ao decorrer das próximas horas, dos próximos dias. Então, o que eu peço? Que você inscreva-se no canal, ajude com o seu like, tá certo? Ative o sininho, porque aí, quando eu postar uma novidade aqui no canal ou abrir a live de fofocas, você vai ser atualizado e vai ficar por dentro de tudo que está rolando aí no nono paredão do BBB22. Lembrando também que você ativando o sininho, quando eu abrir a live de fofocas, tem aquele momento do G-Show que a gente vai largar votos. Você pede no chat e eu obedeço votando no G-Show. É só pedir durante a live. Quem não participou precisa vir participar, que é muito divertido. A gente se diverte bastante, tá certo? Eu quero agradecer você que assistiu esse vídeo até aqui. Se você assistiu esse vídeo até aqui, conta para mim nos comentários quem você quer eliminar, Laís, DG ou Eli. E também deixa um emoji aí de estrela nos comentários, que eu vou dar um coração no seu comentário com emoji de estrela. E aí no próximo vídeo, na próxima live, eu te mando um salve, tá certo? Muito obrigado por estar comigo. Um grande beijo e até a próxima.